Aí, Jesus, a altura desse cachorro, perna forte, rabinha abanando. Ó, só a cabeça dele. Ó, peitão, ó a musculatura, ó a ossatura que eu te falei, ó. A estrutura óssea dele. Cara, top, hein? Não é cachorro baixinho de altura não, ó. Ó. Não é fila gordinho, pelancuda, não. Aí, ó. Aí, Jesus. Olha o leão dele verde. Ó. Ó. Passa uma paz no olhar, ó. Uma seriedade.